E nós estamos aqui em uma roça de melancia. Vem aqui, minhas comadres, para você ver como é lindo demais. Olha o tanto de melancia. Oh, vou caçar uma para me tirar. Deixa eu ver se está boa. Essa daqui está batendo fofo. Mas aquela da curá está mais grande. Bora ver se bate fofo. Olha o tanto de melancia aqui, ó. Ai, compadre. Olha. Meu compadre tá batendo fofo. Biqui. Eu digo que é daqui, tá bom. Batendo fofo. Olha. Ó. Tá escutando? Minha comadre. Que negócio aí? Minha comadre, minha comadre. Você para de coisa, minha comadre. A mulher mandou nós vir aqui só quebrar umas espiguinhas de milho. Não tem de melancia desse, meu compadre, olha o tanto. Mas ela não falou, tira uma melancinha para você, não. Ela disse assim, vai lá, quebra umas duas espiguinhas de milho para você. Entendeu? Não falou negócio de melancia. Bora sair daqui, minha comadre. Bem, compadre, se tá batendo fofo. E o que que eu quero? Se tá batendo fofo ou deixa de bater fofo? Vou, né, compadre? Deixa eu tirar, aí eu levo. Aí eu falo que foi você que tirou. Não, não. Não, bora. Ei, compadre, eu já sei. Eu vou dizer, olha, eu tava andando lá, caçando as espigas de meu, tchá, tchá, tchá. Aí eu pisei assim no tal da melancia sem querer. Aqui, ó. Aí eu dou pra ela. Ela diz, leva, comadre, lá tem muito. Será se ela diz, minha comadre? Diz, compadre, bora. Não, meu pai, de jeito nenhum. Bora, sai fora daqui, bora. Eu estou bem sentindo chamado. E olha, minhas comadres, o que foi que eu achei, ó. Antigamente, eu tinha vontade de ver o mar, não tem? Quando eu era criança. Aí o povo disse que essas conchonhas, se a gente encontrar, a gente bota assim, ó. Aí a gente ouve o barulho do mar. Rapaz, eu caçava uma bem grandona, não tem? Eu botava assim, ó, caçava a zoada do mar, não achava, não. Só mentira. Rapaz, mas tem gente que meio demais, né? Olha o tanto de periquita ali, ó. Ó, no ninho. Eu vou lá ver se eu consigo pegar um. Vocês estão vendo? Tem de periquita aqui comendo milho. Ah, ó, o tanto, ó. Voando lá para aquele outro milho lá, ó. Rapaz, eles estão é manso. Lá da minha região, eles não deixam a gente chegar perto deles assim, não. Estão lá acolá, ó. Ó.